Fala, rapaziada! Começando mais um videozão top da Carvídeo BR. E hoje estamos aqui mais uma vez no Palácio dos Leilões. Olha quem tá comigo aqui. Dá oi. Oi. Pede o like. Dá like. Fala pra comentar. Comenta. E fala pra... E se inscreve no canal. Isso aí. Estamos indo ver um carro ali, mas deixa eu mostrar uma coisa antes. Olha aí, ó. Vocês lembram que eu filmei ela, né? No dia da gravação aqui, agora... É quinta-feira, segunda-feira esse carro vai a leilão. Mas no dia que você está assistindo esse vídeo, ó, aquele foi todo. No dia que você está assistindo esse vídeo, esse carro aqui já foi a leilão, já passou a segunda-feira do dia do leilão dele. Esse vídeo aqui vai sair só depois da segunda. Então, Everton tá me levando ali, diz ele que tem uma novidade ali, tem um carro diferente, nós vamos só lá descobrir. É coisa boa? Só coisa boa. É coisa boa que nós vamos ver? Demais. Você teria? Lógico, meu você sonho. Compraria? Ó, você vai sonho. Passar embaixo, filho? Duvido que você vai passar embaixo. Aí, não, aí tá missão, doido. Né? Aí, justa causa não, pra mim. Justa causa pra você e mais um carro pro leilão. Aí vai o Ninho pro leilão, amassado. O leilão vai ficar no leilão. O carro amassou só o teto, não amassou a lateral, amassou nada, só o teto. Aí, ó, estamos aqui no Palácio dos Leilões. Quantos carros tem aqui, mais ou menos, você chuta assim? Uns 40 mil carros. 40 mil carros? Ó o tanto de pátio, ó, esse pátio aqui. Diz a Alice que os carros estão machucados. É. Aqui, ó. Aqui é o hospital dos carros? É. Não, aqui é a Brinquel, né? Aqui é a Brinquel das crianças. Aqui é onde compra e vende os carros machucados. Tem uns que aqui, ó. Não dá pra consertar nem vender, porque já estão em pedaços. É verdade. Dão pra consertar. É verdade. Mas tem uns. E o que a gente tá indo ver agora, dá pra consertar? Com certeza. Dá. Aí, ó. Então, lá vamos nós. Ele tá aqui, ó. Ele tá no meio desse bololô aqui, ó. Vamos ver, às vezes vocês conseguem ver daí, às vezes vocês já estão vendo o carro e eu não tô. Aí mais um pátio aqui, mais esse aqui, tem outro lá em cima. Aô, tchê, tchê, tchê! E aqui está, ó, aqui já tem um negócio legal aqui, mas esse aqui a gente já sabe o que é, já vimos. E olha aqui, diz o Everton que tava aqui. É isso aqui? Nossa, você não curte Hannah, não? Não, gosto, mas é ela? Não. Ó, oh, tá escondido aí até, minha filha. Eita. Ó, oh, mas assim, a primeira vista que assusta, mas depois que você vê é só a porta, né? Você vê que não pegou lateral aqui, não pegou o paralama, pegou só a porta. A pancada foi só na porta, olha aí. Ó, oh, pegou. Ó, oh, funcionando. 718 Boxster, Porschezinha conversível, 2019. 17 mil rodados? 17 mil rodados, tudo funcionando, velho. Tá ruim não, aqui, ó, vamos ver. Vamos abrir aqui. Ó, porta-malazinha aqui. Abriu o airbag só na lateral ali. Aqui, ó. Abriu o airbag da porta, né? Mas já vai ter que trocar. E abriu o do banco. A porta abre, ela abre um pouco. Aí, ó. Abriu o airbag. Ah, amassou aqui também. Ó. Amassou aqui embaixo. Mas a pancada foi só aqui na lateral. Só pegou a lateral do passageiro. Lá do motorista. Olha a configuração desse carro. Marrom escuro aqui em cima. Com marrom claro, costura marrom mais claro. Aí, banco bege, marronzinho, né? O bege talvez seja mais claro que isso aqui, já é mais pro marrom. O carro tá com 17.200 km rodados. O Sport Chrono, multimídia, tudo funcionando. Não abriu o airbag do motorista, não abriu o airbag do passageiro. Tem cor para-brisa. Por causa da porrada lateral ali, né? Espremeu o para-brisa, trincou ele. Mas que doideira, velho! E é assado que, tipo, foi uma porrada lateral, mas que não estragou muito. Tipo, pegou só onde bateu mesmo, só estragou onde bateu. O cara deu até sorte, viu? Nossa. Já tá com escape, viu? Tá com escape esportivo. Vamos ver os pneuzinhos
pneu tá bom. Aro, que aro é isso aqui? Vamos ver se eu acho. Pneu, não é possível. Aqui, achei. Aro 20, 265-35-20. Aerofóliozinho preto, 708 Boxster. Saída dupla de escape aqui. Essa cor aqui é um chalque, né? Aquele cinza giz. O aerofólio é elétrico? Aerofólio. Vamos ver. Não, não fechou não. Aperta e segura aí, deixa eu ver. Não, eu acho que é só quando tá andando. Não sei. Ah lá, mexeu, agora mexeu. Aí, ó, agora funcionou. Olha lá, o escape, aperta o seletor do escape aí. Ó, agora abriu. Ó. Agora acabou de abrir mesmo. Forte mais. Nossa. Ô, e o escape dela tá bonito, viu? Olha que trem lindo. Mano, é um carro que eu teria muito fácil. Você falou que teria e eu concordo com você, viu? Eu teria também. Será que a capota dela tá abrindo? A capota. Vou fazer um teste. Aí é patrão, hein? Nossa, aí é meu sonho aí, ó. Aí é patrão, hein? Sonho. Nossa aí. Senhora! Olha isso! Uma dessa aqui, meu filho. Todos os problemas do ser humano são felicitados. Ó, isso aqui, esse carro aqui, depois que você der um trato, né, que você der uma lavada, der uma cuidada, o carro já melhora 600%. Troca o para-brisa, a porta, o airbag do banco e põe para derreter, põe para usar. Funcionando. Aqui, a porta que foi onde tomou a porrada, ela quebrou aqui dentro, o vidro quebrou, aqui quebrou. Então assim, a porta ali tomou uma porrada bem dada, né? Tomou uma porrada aí, ó. O banco abriu o airbag, porque o airbag dela é dentro do banco aqui, ó. Ela tem um airbag dentro do banco, então abriu o airbag do banco e o airbag da porta, que é esse outro aqui que sai lá de dentro. Retrovisor tava junto com a porta, foi junto. E aí, fora isso, tudo funcionando em ótimas condições. Aí, ó, sistema de som da Bose. Ó, porta-treco aqui. Uma chavinha que é o carrinho da Porsche. Que doideira. Fecha a capota aí pra gente ver. Pra gente ver. Puxa ela aí pra cima. Puxa e segura. Aí, garoto. Ó. De falar que eu com um carro desse, eu acho que eu nunca ia fechar essa capota. Eu ia andar na chuva com a capota aberta. Mas dá só uma vontade. Então eu vou falar que eu dei uma federadinha. Nossa senhora. Carro. Acho que se você não fechar a porta, ele não engata. Não engata. Ele anda. Ah, tá funcionando. Funcionando, né? Tá rodando. Por rodando. Por sorte, a pancada dele não afetou nada mecânico. Pegou só porta mesmo, porta, airbag e tal. Mas questão de mecânica, não estragou nada. Roda, suspensão, amortecedor, nada. Pelo que eu fiquei sabendo desse carro, porque eu vi alguma coisa sobre esse acidente, ele bateu na lixeira, tipo assim, perdeu o controle e foi de lateral na lixeira. Então, foi bem pontual ali na porta ali, arrebentou ali. Mas fora isso, o carro tá bem bonito. E assim, ó, deu uma esfolada aqui também, agora que eu tô vendo. Deu uma esfolada no para-choque. Mas, não tá nada absurdo pra arrumar não, viu? Eu sei que tem seguidor meu aqui que gosta. Já vendemos aqui Ferrari, já vendemos Lamborghini, já vendemos Porsche aqui do leilão pelo canal. Então, assim,
E eu acredito que seguidor da Carvídeo vai levar esse carro pra casa, tá? Eu volto com mais notícias num futuro próximo, mas eu acho que esse carro aqui vai pra algum seguidor meu. Eu tenho quase certeza. O que você acha? Pode ser, né? Eu acho que vai. Eu acho que vai. Eu acho que vai. Deixa aí nos comentários, te manda DM. Quem comprou, comenta aqui, ou então me manda lá no Instagram, me manda no WhatsApp lá. Pra gente dar uma volta, pra gente ver ela arrumada depois e dar uma volta. É isso aí. Então é isso aí, rapaziada. Quem quiser mais informações, é só acompanhar o Instagram do Palácio Leilões, o site. Palácio Underline dos Leilões. Segue lá nosso site também, dá uma conferida toda semana, tem muito carro top pra vocês. Muito carro, muito carro. Vai estar aí na descrição o site, o Instagram. Aqui, ó. Isso aqui é tudo carro de locadora, carro intacto também, ó. Tudo carro que era alugado e aí vem pra ser vendido aqui. Carro que não tem acidente, não tem nada. Aí, ó, todos esses galpão aqui é tudo de carro alugado, inclusive a vanzinha do Mercado Livre. O Mercado Livre aluga ela e depois devolve e eles vendem ela aqui. Então aí, ó, quem quiser saber mais informações, só acompanhar lá pelo site. Deixa o like aí, se inscreve no canal e em breve a gente volta com mais informações. Olha o tanto de caminhonete que tem aqui. Isso tudo pode ser seu. Então deixa o like aí, é nóis. Valeu, tchau, fui!